sitting at this bar trying to forget all the fun we used to have. Even though I'm better and time has passed, now I wonder where your mind's at. In my dreams I pick you up, I just wanna make it right. I know all about your troubles, wanna drown into your eyes and feel your blue sky there. So deep in you, I'm blinded by your bittersweet shine. I get what you need, I'll make you feel free. Be mine tonight. Oi amigas, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Lê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo do canal. Começando mais um vídeo da minha rotina. Hoje eu vou trocar os lençóis da minha cama, já tirei os lençóis, já coloquei na máquina para lavar. E eu tenho um costume que eu vou até deixar como dica para vocês. Eu gosto de tirar os lençóis da cama assim que eu acordo, lavar, colocar na máquina os lençóis, as fronhas, e depois retornar esses mesmos lençóis lavadinhos, sequinhos, de volta para minha cama. Eu amo fazer isso porque a cama fica muito cheirosa, uma sensação maravilhosa, então de vez em quando eu faço isso. Às vezes eu não mostro para vocês, mas eu tenho esse costume. Mas hoje eu vou trocar realmente os lençóis por outros. Hoje sim eu vou desmontar a minha árvore, que já era para eu ter desmontado. Vou voltar com a minha decoração normal da sala. Então acompanhe esse vídeo comigo e venha aprender comigo como ser uma dona de casa exemplar. Hoje eu quero falar sobre eficiência em casa, hábitos e truques de uma dona de casa exemplar. Você já se perguntou o que diferencia algumas casas e dona de casa das demais? Eu já. Então, eu percebi que donas de casa altamente eficazes geralmente praticam alguns hábitos que eu vou falar aqui para vocês. Hábitos essenciais que elas praticam todos os dias. Você quer saber quais são esses hábitos? Então continua aqui que eu vou te falar quais são esses hábitos. Então, o primeiro hábito que eu quero falar é: viva com visão. Isso mesmo. Uma casa bonita e vibrante não acontece simplesmente. Deve ser visualizado primeiro. Se você ainda não imaginou para onde está indo, como chegará lá? É preciso muita reflexão, oração e planejamento para tornar uma bela casa uma realidade. Sim, também vai dar trabalho. Mas tudo começa com a visão. Imagine como você deseja que sua casa e sua família sejam daqui a 10 anos. Em seguida, volte ao presente e anote tudo o que você precisa fazer agora para tornar realidade esses sonhos futuros. Eu costumo fazer isso, tá? Eu imagino, sim, daqui a 10 anos, até mais, e anoto o que eu preciso fazer hoje para eu alcançar esses sonhos. Outra dica que eu quero dar aqui, e eu já falei isso aqui, é: siga uma programação ou uma rotina diária. As donas de casa eficazes não apenas deixam a vida acontecer com elas. Elas têm um plano. Claro, às vezes seu plano não funciona,
será interrompido por doença ou uma reforma que precisa fazer urgente na sua casa porque aconteceu alguma coisa, quebrou alguma coisa, ou alguma outra circunstância fora do seu controle. Às vezes, o plano será interrompido a longo prazo. Por exemplo, uma gestação é complicada. Mas ainda assim, você precisa ter um plano. Mesmo que você precise reverter para um plano de emergência, ainda assim, é melhor do que nada. Outra dica infalível que as donas de casa fazem todos os dias é acordar cedo. Eu sei que isso é difícil para algumas de nós. Se você tem bebês ou crianças pequenas, sei que às vezes isso é impossível. Mas quando você puder, assim que puder, tente se levantar antes dos seus filhos. E se você não tem filhos ou outras circunstâncias que a impeça, faça o que for preciso para acordar mais cedo. Bom, agora eu estou acordando mais cedo do que antes. Não está sendo fácil, porque vocês sabem que eu trabalho à noite e chego tarde em casa. Mas eu estou mudando alguns hábitos. Por exemplo, quando eu chegava do restaurante, eu gostava de ficar conversando com o Sérgio um tempão. A gente ficava tomando um chazinho ali na cozinha. E quando a gente percebia, tinha passado quase uma hora. Então, a gente estava indo dormir muito tarde. Agora, com esse desafio dele querer emagrecer e acordar cedo para ir para a academia, a gente está acordando mais cedo. Eu acordo 6 horas para fazer o meu devocional, fazer minha oração e depois ir treinar com ele. Porque se ele não for de manhã, ele me enrola o dia inteiro e não vai. Então, eu estou fazendo esse sacrifício e eu vou falar para vocês. Está sendo maravilhoso. É impressionante como 2 horas faz diferença no meu dia. Eu acordo 2 horas antes do que eu acordava. Não estou me sentindo cansada, mas também quando eu chego em casa, eu tomo um banho, vou direto para a cama e desligo tudo para dormir. Não fico enrolando. Eu estou me sentindo super bem. Por que que eu estou dizendo isso para vocês? Eu li recentemente um livro e também li um artigo que dizia que as pessoas mais bem-sucedidas acordam cedo. Eu acho que você já deve ter ouvido falar sobre isso, né? Quando você acorda antes do sol, ou pelo menos antes de seus filhos, você terá a vantagem de ter algum tempo tranquilo para ler, orar, fazer exercício ou apenas começar o dia na frente. Eu sei que esse hábito é difícil, mas é uma chave importante para a eficácia. Outro hábito que eu amo e eu super recomendo é planeje refeições. Bom, eu não tenho problema com isso. Então, se isso é o seu ponto fraco e você não gosta de fazer, eu sinto muito em te dizer, mas isso é outra chave importante para administrar uma casa com sucesso. Tudo fica melhor quando você planeja todas as refeições com antecedência. Ter um plano elimina a ansiedade de decisão quando chega a hora do almoço, do jantar, ou quando você chega do trabalho e precisa preparar o jantar. Isso sempre acontece, eu já passei por isso, eu sei como é. Tudo fica melhor quando você planeja todas as refeições com antecedência. Ter um plano elimina a ansiedade de decisão na hora de preparar as principais refeições. Aí, se você quiser uma ajuda mais profunda sobre esse assunto, eu vou deixar aqui o link na descrição desse vídeo. Eu tenho um e-book com 3 aulas gravadas de planejamento de refeições. Você comprando o e-book, você ganha essas 3 aulas exclusivas, tudo sobre planejamento de refeições. Além das aulas sobre planejamento de refeições, você terá sugestões de cardápios para a semana. Cardápio tradicional, cardápio saudável para emagrecer. E o e-book tem todas as minhas receitinhas favoritas, receitas saudáveis e super fácil de fazer.
Então, vou deixar o link aqui na descrição. Aproveita que está com 50% de desconto, tá? Então, vai lá e adquira o seu plano de refeições. Something's going on, there's dishes in the sink and trash in the front yard. Tell me. A organização é fundamental. Então, organize a sua casa. O ambiente da sua casa será muito mais agradável quando não estiver repleto de coisas. É verdade que você não pode organizar a desordem, portanto, livrar-se da desordem vem antes de organizar as coisas. Eu sei, isso é um desafio, principalmente se você tem uma casa pequena. Depois de organizar tudo, certifique-se de que cada item tenha um lugar e será muito mais fácil manter sua casa limpa. Cada coisa precisa ter seu lugar, nada pode ficar fora, nada pode ficar no meio da casa, nada pode ficar nos cantinhos da casa. Agora eu vou falar do hábito mais importante, e eu deixei esse hábito para o final. Tenho certeza de que todas nós já ouvimos o velho ditado: se a mamãe não está feliz, ninguém está feliz. E como isso é verdade, né? Se estivermos constantemente resmungando e reclamando, isso afetará toda a família. Por favor, não pense que eu estou dizendo que você não pode ser uma boa dona de casa se às vezes luta contra depressão ou desânimo. Todas nós passamos por períodos de desânimo. E se a luta for mais profunda, não há problema e até é necessário pedir ajuda. Estou falando de nos livrarmos da tentação cotidiana, de ter um espírito reclamão. Em meio a dias tristes ou desanimadores, esse hábito é o mais importante e, ainda assim, é possivelmente o mais difícil. A dona de casa que exala amor, carinho e gratidão será a mais eficaz de todas. Não importa quão grande, chique ou organizada seja a casa. O que mais importa é que as pessoas que ali vivem e as que passam por ali se sintam amadas. Quando essa situação difícil surgir, como sempre acontecerá, tente se concentrar nas coisas que irão edificar sua família. Como diz Filipenses 4, versículo 8. Tudo que é verdadeiro, tudo que é honroso, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é louvável. Se existe alguma excelência, se existe algo digno de louvor, pense nessas coisas. Se você precisa de mais motivos para ter uma casa organizada, então eu quero finalizar dizendo: a organização na sua casa vai te proporcionar paz de espírito, menos estresse, tempo economizado. O dinheiro é economizado, seus filhos serão mais disciplinados, você será capaz de pensar ao longo prazo e se tornar disciplinada para estabelecer metas que alcancem outras áreas. Por exemplo, a disciplina que você aprende a organizar sua casa e vida será transferida para a perda de peso, planejar uma viagem, sair da dívida, talvez começar um ministério ou iniciar um trabalho, e muitos outros objetivos a longo prazo. Então você vê que uma vida organizada tem muitos benefícios e é um objetivo digno. Você pode fazer.
You and I, we tried so hard to make it. You promised me that you would never leave. Eu tirei minha saladinha da geladeira. Eu sempre deixo salada pronta, ou nos potinhos ou em saquinhos. O que está no potinho tem cebola, tomate, cenoura, porque sobrou de ontem, então eu guardei. O saquinho só tem folhas, folhas higienizadas, secas, e elas duram uma semana. O frango já estava temperado, coloquei na air fryer. Ah, sem falar que eu recebi uma visita que eu não estava esperando. Meu filho veio aqui sem me avisar. Eu o convidei para ficar com a gente, almoçar com a gente. E é isso. Eu vou ficando por aqui. Um beijo em todas vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Comendo o bolinho inteiro? É. É, vai. Ele, não, ele só fez 3 dias depois do ano novo, né? Aí agora não, agora... Arroz, salada... Mas é muito simples. Isso aqui eu gosto. Isso aqui ele fala que ele come... Todo dia, também. Isso aqui eu como... Meu, tu tem que comprar isso aqui, tá? Sobrecoxa. Doce e sobrecoxa. Frango pra mim é um... É, eu bebo não é, gelada. Eu bebo uma garrafinha dessa. Não. Depois eu bebo um pouquinho de café e dou pra mim. Eu já bebo água com limão. É? Meu irmão. Mas o Sérgio, ele emagrece rápido. Foi quando você tá treinando. Porque quando tá treinando, é, você se motiva a comer direito. Eu vou pra esteira. E quando eu finalizo a esteira, dá 600, 700, 800 calorias. Uhum. E aí, comendo isso, não tem como, né? Emagrecer. E como não emagrecer, né? Comendo salada, não comer muito à noite.